Meu irmão fala aqui, né? Olha só a palavra dele, né? Ele é a palavra de Deus, isso, né? O mundo vos odeia. Se vós fosseis do mundo, o mundo vos amaria. Mas como eu vos escolhi, o mundo vos odeia, como odeia a mim. O mundo odeia Jesus Cristo. Olha que gancho maravilhoso que meu irmão, inspirado pelo Espírito Santo de Deus, já me ajuda aqui a complementar, né, com a palavra de Deus, as coisas que nós estamos meditando, né? É natural que basta você, meu irmão e minha irmã, olhar para o magistério da igreja, para a palavra de Deus, para a vida dos santos e querer viver isso, que até mesmo dentro da igreja você vai ser perseguido, perseguida. Por quê? Porque o mundo entrou na igreja. Um santo, São Paulo VI, ele já disse que a fumaça de Satanás entrou na igreja. Ele percebeu essa mundanização, né? Os elementos que as pessoas querem viver dentro da igreja que não fazem parte da fé católica. E você, hoje em dia, quando você não quer viver essa mundanização, falam com nojo, né? É um conservador, é um puritano, é um tradicionalista. Basta você querer ter filhos, montar uma família, educar os filhos na fé. Basta você querer ler o catecismo, a vida dos santos, a palavra de Deus, a rezar de joelhos, a comungar na boca, que começam a te perseguir. Você já percebeu isso? O mundo vos odeia. E se alguém dentro da igreja está odiando uma pessoa porque quer seguir a doutrina, seguir a palavra, quer dizer que esses que odeiam já foram conquistados pelo mundo. Quando você fala contra um pecado, e as pessoas falam, não, vamos ser mais maleáveis. Você é um fariseu preconceituoso porque está falando de pecado. Ora, conhecereis a verdade vos libertará, né? Deus quer que todos sejam salvos e cheguem ao conhecimento da verdade. Meu irmão é um grande defensor disso, né? Eu agradeço aí o comentário do meu irmão, né? O mundo vai odiar. Esse tempo, nós estamos vendo aí o avanço dos conflitos. E a perseguição contra tudo o que faz parte da cultura judaico-cristã, né? Tudo que faz parte da cultura judaico-cristã. Os mundanos, os satanistas, eles estão do lado do terrorismo e estão contra um costume mais austero, mais regrado, né? Vamos rezar por todas essas situações de conflito, as situações de confusão que estão acontecendo no mundo, e vamos entregar a nossa vida em oração sob a proteção de Deus. A minha mãe, Maria Cecília, ela diz aqui, olha, a batina é para os padres um sacramental, muito importante para expulsar demônios. Os padres se tornam muito mais fortes contra as forças infernais, é óbvio, né? A batina é um sacramental, né? E pouca gente fala sobre isso, né? Um padre mais mundano, ele nem acredita na existência do demônio, e o demônio muitas vezes age poderosamente na paróquia de um padre progressista, de um padre que não acredita na ação demoníaca. Jesus expulsou demônios, mas ali esses padres acham que, ah, não, Jesus estava curando um menino epilético só. Ah, não, era uma ansiedade, era uma depressão. Eram doenças que naquela época não tinham um diagnóstico. Ora, a palavra de Deus diz demônios. Expulsou demônios, jogou numa manada de porcos. Os demônios falam: olha, sou legião porque somos muitos. Você não acredita em demônios? Tem padre que não acredita nos demônios e não faz com que os fiéis lutem contra os demônios. E aí o demônio faz a festa porque ele não quer ser reconhecido. Então eu peço, faça a sua parte, compartilhe, evangelize, envie para mais pessoas, porque nós precisamos que esse conteúdo atinja muita gente. É um conteúdo seríssimo.